Quero parabenizarmos uma pessoa subjetivamente qualificada, uma pessoa mediocrática, uma pessoa retumbante, pessoa cabriocárica. São pessoas que vieram de nada e hoje não tem porra nenhuma também. São pessoas que vivem fazendo um trabalho magnífico com sua humildade, com sua simplicidade, dentro da consequência medieval. Quero cumprimentar por ser uma pessoa inoxidável, quer dizer, uma pessoa brilhante. São pessoas estrambólicas. Quero parabenizar por ele ser uma pessoa helpis, pessoa batráquio. Quero parabenizar por ser uma pessoa estrogonoficamente sensível, uma pessoa que merece o respeito tecnológico. Quero parabenizar porque ele criou seus filhos, educou e hoje estão aí fazendo nada por ele.